Inclusive, galera, a gente tá passando pela Ponte Anita Garibaldi. Eu vou gravar esse pedacinho aqui, que eu achei bem bacana. São 18 horas e 22 minutos. Desculpa esse barulho no começo ali, é que eu resolvi de última hora gravar a passagem pela ponte aqui. E daí eu tava colocando o fone de ouvido ali. 18 horas e 22, 19 graus a temperatura. Hoje é dia 9 de setembro de 2024. Legal passar de dia aqui com o tempo bem aberto, é bem bonito essa passagem aqui. Ponte Anita Garibaldi. Anita Garibaldi. Muda as cores, ó, vermelho e verde. Bem legal. Fica aqui, né, próximo à Laguna e Capivari de Baixo e Imaruí. Beleza? Queria mostrar essa ponte aqui. Aí eu emendo esse vídeo em alguma outra parte aí. Tudo de bom, até daqui a pouco. Fala galerinha, beleza? Já são 8 horas e 31, a gente vai chegar bem tarde lá. Esse vídeo provavelmente vocês vão estar assistindo ele só amanhã. Amanhã é a maneira de dizer, né? Vão estar assistindo ele, eu só vou postar ele a partir do dia 10. Eu não vou conseguir postar ele hoje. Essa parte anterior que eu gravei, passando a ponte Anita Garibaldi ali, foi só pra mostrar o que eu acho bonito ali, né? E eu já tô aqui no Rio Grande do Sul. A gente tá aqui na região de Torres. A gente vai sair já aqui, deixa eu ver. A BR tá passando ali, eu parei aqui pra pegar um café. Parei aqui no posto aqui, nem sei o nome desse posto aqui. Parei pra pegar um café ali, como a gente vai até bem tarde. Aqui é abastecimento só de automóvel, abastecimento do caminhão é lá pra trás, lá. Como a gente vai chegar bem tarde lá, daí eu já tô avisando vocês que... Vocês estão assistindo esse vídeo só a partir do dia 10 aí, né? Ou talvez de madrugada, não sei. De repente, tá? Deixa eu... Parei aqui pra pegar um café. Um cafezinho aqui. Eu adocei e esqueci de mexer. Tá amargo. Mas tá bom, tá forte. Vou pegar a colherzinha aqui pra mexer. Pode derramar o café, né? Deixa eu pegar aqui com a mão aqui, senão eu vou acabar derramando ele. Daqui até Porto Alegre, até Carlos Barbosa ainda tá dando 200 e... quilômetros ainda, tá longe, né? Até chegar em Canoas ali e depois subir a Serra Raiada lá. Deixa eu pôr aqui na outra xícara essa colher aqui. Agora ficou bom. Pôr o cinto de segurança aqui. Eu vou gravar um pouquinho aqui a saída.
E como a gente tá longe ainda, de repente eu gravo a passagem por Canoas lá durante a madrugada, aí não sei que horas a gente vai chegar lá. Madrugada não, mas vamos chegar bem tarde lá. Enquanto eu vou tomando meu cafezinho aqui, a gente vai saindo. Bora. E a BR-101. Entrou agora há pouco, né? No estado do Rio Grande do Sul. A gente passa ali Sombrio, né? Santa Catarina. Daí já chega no Rio Grande do Sul. Eu já entrei, né, no Rio Grande do Sul, que eu acabei de ver a plaquinha ali, Torres, aí pra frente, mas eu acho que já. Eu só vi a quilometragem aqui, dependendo da quilometragem eu já sei dizer se a gente já entrou no Rio Grande do Sul ou não. Deixa eu ver aqui. Não, ainda estamos em Santa Catarina ainda. Estamos na região de Sombrio, Santa Catarina. De noite é mais complicadinho de ver. Beleza, galerinha? Eu gravei mais esse pedacinho aqui. Como se, eu só vou postar ele no. Ou de madrugada ou amanhã no dia 10, então eu vou mais tranquilo aqui. Depois eu gravo mais alguma coisa aí, tá? Só para ir gravando algumas partes da viagem para vocês aí. Ainda mais que tá à noite, né? Não dá para ver muita coisa. Mas vou gravando em algumas etapas pra gente finalizar lá em Carlos Barbosa lá. Aí quando eu chegar lá, finalizo a viagem e falo a hora que eu cheguei lá para vocês. Tá bom? Até daqui a pouco. Fala galerinha, beleza? Galerinha. São 22 horas e 55 minutos. Tá saindo da Freeway aqui, rodovia Oswaldo Aranha, e vamos entrar aqui na BR-116, aqui na região de Canoas. Próximo de Porto Alegre, próximo de Canoas.
temperatura tá marcando 19 graus. Eu vou gravar um pouquinho aqui. Pra pôr um pouquinho mais de. Um pouquinho mais de. Mais um trechinho, né? Digamos assim. E eu vou deixar pra finalizar quando a gente estiver chegando lá. Esse vídeo eu vou estar postando ele só no dia 10, né? Hoje é dia 9 ainda, mas eu vou gravar, vou postar ele só na madrugada do dia 10 aí. Então, a maioria de vocês vão estar assistindo ele no dia 10. Um abraço para a galera de todo o estado do Rio Grande do Sul, aí, Porto Alegre e região. Ali Porto Alegre, Viamão, Gravataí, Canoas aqui, né? Tem Cachoeirinha. Eldorado do Sul, Viamão, que a gente passou lá para trás. A gente está aqui sentido Sapucaia do Sul. Sentido São Leopoldo, Novo Hamburgo. Que pertence a Canoas, onde a gente está passando aqui.
Lá sempre o pessoal de Canoas, Nova Santa Rita, toda essa região aí, meio próxima aí. Esteio, né? Guaíba, São Jerônimo, Taquari. Sapucaia do Sul. Nesse trecho aqui, ó, tô na BR-116. Se eu seguisse sempre por ela, sempre pela BR-116, eu ia sair lá na Fazenda Rio Grande. Ia subir toda a serra aqui, né? Só que com bitrem aqui, esse trecho aqui não passa aqui. Esse trecho da BR-116. Mas digamos que eu tivesse de auto, vamos imaginar que eu tivesse de automóvel. Eu, seguindo pela 116 aqui, eu ia sair lá em Caxias do Sul, depois São Marcos, depois Gravataí, depois chegar no estado de Santa Catarina e estado do Paraná. Chegava lá na Fazenda Rio Grande, sempre por essa rodovia, né? Digamos que eu estivesse indo sentido norte aí. E eu vou só até aqui na frente, vou pegar sentido Montenegro. E de Montenegro ali eu sigo sentido para Carlos Barbosa. Passa Sapucaia, daí chega ali em São Leopoldo e aí eu saio pra pego uma saída à direita cruzando para a esquerda. A saidinha à direita aí vai sentido Esteio, Rio Grande do Sul. Também sai lá em Viamão, lá. Sai pra Gravataí. Placa ali, Gramado, Carlos Barbosa.
cheiro de gás. Galera, só vou pegar aqui o negócio do GPS aqui só para dar uma olhada na saída ali. Daqui a pouquinho eu gravo mais um pouquinho.